É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, uma empresa que é referência aqui em São Paulo, na venda, manutenção de caixa, direção elétrica, coluna elétrica. Você que possui um Fusion, hoje esse vídeo é destinado para você, um Fusion que apresenta dois problemas. Se você está percebendo que a sua caixa de direção está dura, problema na placa, problema no motor, é possível fazer uma manutenção, substituição do motor, o veículo volta a funcionar normalmente. Quando você está escutando um barulho muito grande, quando você esterça para a direita, o problema está aqui, ó, coroa, pinhão e cremalheira. O problema é esse. É possível resolver? É. Aonde? Na SP, que é a empresa referência em São Paulo. Por isso, você que é de São Paulo, você que é de qualquer lugar do Brasil, ligue para fazer manutenção ou mesmo adquirir uma caixa. Liga agora e obtenha os melhores valores. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, porque SP é referência. Conheça nossa oficina, acesse o site logo abaixo do vídeo. Nós, SP, te aguardamos. Muito obrigado por agora. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.